CGN informa. O pagamento do abono salarial do PIS/PASEP 2022, ano base 2020, começa nesta terça-feira, dia 8. O pagamento será iniciado pelo PIS, voltado para trabalhadores da iniciativa privada, e leva em consideração o mês de aniversário do trabalhador. Nesta terça, o saque estará disponível para os nascidos em janeiro. Os saques podem ser realizados até o dia 29 de dezembro. Para o PASEP, voltado a trabalhadores do setor público, o pagamento ocorre de acordo com o último número da inscrição, que vai de 0 a 9. O pagamento será iniciado em 15 de fevereiro. O calendário completo do pagamento do PIS/PASEP pode ser consultado em xangrandenews.com.br.